Tá? Já está. 15 segundos. Grua, tenta para genérico. 10 para genérico. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lança o genérico. 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Seja muito bem-vindo ao Soundcheck, um programa de entretenimento que traz muita música e muita diversão. Hoje teremos aqui 5 bandas que estão em diversão e que trazem músicas da sua autoria. E para hoje temos Type Lowly, Capi, Francisco, Rafichas e Weibo Scat. Sem mais demoras, irei apresentar Type Lowly. Olá, sou o Type Lowly, eu faço música pop, tenho 16 anos, comecei a fazer música. 15, Senti que era uma coisa que me ajudava bastante a aliviar as coisas que eu passei. 10, E criar 9, outras pessoas e não me sentir sozinho. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prepara a câmera 4. Câmera 4 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. Em 3, 2, 1. Prepara a câmera 4. Câmera 4 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. Câmera 3 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 4. Câmera 4 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. Em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. Em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. Atenção à 4. 10 segundos. Câmera 3 em 3, 2, 1. Câmera 4 em 3, 2, 1. Prepara a 3. Em 3, 2, 1. Prepara a câmera 1. Câmera 1 em 3, 2, 1. Câmera 3 em 3, 2, 1. Câmera E seja muito bem-vindo. Apresenta-me aqui a tua banda. A minha banda temos o Tiago na guitarra, o Diogo na bateria.
Fala-me aqui um pouco acerca da tua música. Esta música pertence ao meu EP que eu lancei há pouco tempo. É uma música que fala sobre amor e fala sobre como é que eu passei esse momento e esse sofrimento. Como é que eu ultrapassei isso tudo. A música, o que é que significa para ti esta música e esta paixão? Esta música significa uma coisa que é uma coisa importante porque eu consegui passar à frente e tive outros objetivos para além do amor, consegui focar-me noutras coisas. Além desse sofrimento que eu estava a sentir. Onde é que nós podemos ouvir um pouco mais das tuas músicas? Das redes sociais, YouTube? Podem ouvir mais da minha música no YouTube, no Spotify. É só pesquisarem Type Lonely, aparece logo. E Instagram também tem lá, que eu costumo postar novas músicas e coisas assim, informações. Também é Type Lonely e é só isso. Os teus objetivos enquanto artista e a tua banda, onde é que queres tocar? Qual é assim, o teu grande sonho? O meu grande sonho é Rock in Rio, talvez. E sei que irás chegar lá. Quero-te agradecer a ti e à tua banda por este bom momento que partilharam connosco. E agora, dancem comigo! Com Capi! Eu sou o Capi, tenho 17 anos, meu estilo de música é trap. A música pra mim para além de um sonho, é uma coisa que me acalma, que me ajuda muito com a ansiedade. A música no fundo é tudo pra mim, ela ajuda. Ela faz parte da vida de todo mundo, mas principalmente da gente que canta e da gente que produz. Atenção, câmera 1. Para. Agora não corta o DJ. Câmera 1 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. 3, 2, 1. Prepara a câmera 2. Viajando teu corpo, fazer valer o tempo que tu demorou pra chegar aqui. 2, 1. Se não Prepara a câmera fosse 3. toda aquela nossa distância que nos deixar com insegurança, talvez um dia tu pudesse me amar. 1. Prepara a câmera 4. Esse teu jeito me consome e me machuca. O pior é que tu sabe continua. Eu sou um gatinho, eu não paro por casa. Eu tô vivendo pelas ruas. Eu sou da curva, só derrapo nas suas. Te deixo mal, tu fica com tonturas. Se perguntarem por que você mudou, fala que fui eu que te fez mudar. Tu que te machucou como a chuva. Chove lembranças suas quando vejo a lua. Ansiedade, tu é meu ponto de fuga. Da luta, não dá pra dizer que você não quer ganhar. Então fica por cima, sinceramente não me importa de deixar. Essa noite, vou viajando teu corpo. Fazer valer o tempo que tu demorou pra chegar aqui. Câmera 2 em 3, Se não 2, fosse toda aquela nossa distância que nos deixar com insegurança, talvez um dia tu pudesse me amar. 2, 1. Eu sei que a Para vida tá difícil, mas a gente dá um jeito pra tu se curar. câmera 1 em 3, Tu se 2, curar, 1. Para 3. tu se curar, então segura, segura a minha mão pra gente. Deixa botar a mão na cintura. Eu adoro esse movimento que você faz. Não boto no videoclipe pra não ter censura. Eles reclamam de tudo que eu quero fazer, mas bem lá no fundo eu sei quem eles querem ser. É só você que me entende, então vem cá me entender. Explora todo o meu corpo que eu vou agradecer. Que eu vou agradecer. Que eu vou agradecer. Que eu vou agradecer. Essa noite, vou viajar no teu corpo. Fazer valer o tempo que tu demorou pra chegar aqui. 2, Se não 1. Prepara fosse 3. toda aquela nossa distância que nos deixar com insegurança, talvez um dia tu pudesse me amar. Câmera 4 em 3, 2, 1. Câmera 2. Entra a pivô. Entra a pivô. Capi! Seja muito bem-vindo! Muito obrigado. Fala-me um pouco acerca desta música. Combinado. Então, essa música aqui foi feita porque eu tava super apaixonado
pelo meu namorado, estou super apaixonado pelo meu namorado. Estava super apaixonado pelo Afrobeat na época, ainda gosto muito, mas naquele momento eu estava no pico, estava no auge de amor pelo Afrobeat. Aí foi uma junção, tipo, todo amor que eu sentia, sentimento, quis botar nessa música e acho que deu para transmitir o que eu queria. Deu muita energia. Ainda bem. Fala-me um pouco acerca desta tua paixão com a música. Onde é que surgiu? Essa paixão surgiu desde que eu sou nascido, desde que eu me lembro de existir. Eu já gostava de música, era dançar Michael Jackson, era cantar fado de fado, era cantar com os meus pais em casa, meus pais cantando, meus tios cantando. Sempre tive muita ligação com a música, foi uma coisa que sempre me deixou muito feliz. Para este teu projeto, tens algum artista de referência? Algo assim que te faz sonhar? Tenho sim, acho que um dos caras que mais me inspira, sem dúvida, sem sombras de dúvidas, é o Will. O Will é um cara que sempre me inspirei muito, gosto muito do estilo dele. Também vou muito pelo Don Toliver, que é um cara que as pessoas falam que eles são parecidos, e eu gosto muito dos dois e eu sinto que eu estou no grupinho deles. E eu gosto muito de ficar nessa. Diz-me outra coisa. O público lá em casa, onde é que ele pode ver um pouco mais do teu projeto, das tuas músicas? Assim, o pessoal aí em casa, quem quiser, sim, pode ir no Spotify, que é o que eu gosto mais. Mas também tem no Apple Music, não sei que no telefone. Tem tipo, todas as plataformas assim de música, vocês encontram lá minha música. Tem no YouTube, tem no Insta, quem quiser usar aqueles, tipo, as musiquinhas de fundo. Tem em todo lugar, certinho. Quero-te agradecer por este momento que partilhaste connosco e a tua música. Eu que agradeço. Obrigada. E agora, fiquem com Francisco! Olá, sou Francisco, tenho 19 anos e faço soul. Quando eu canto e quando eu faço música, é um sentimento que me distrai todas as dificuldades que eu tenho vivido. É uma forma de eu criar paixão e alegria para as outras pessoas. É algo que eu tenho muito orgulho de fazer. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prepara a câmera 4, atenção lá 3. Câmera 4 em 3, 2, 1. Atenção lá 3. 3. Atenção lá 1. Prepara a câmera 3. Prepara a câmera 4, atenção lá 2. Câmera 4 em 3, 2, 1. Câmera 2 em 3, 2, 1. Atenção lá 3. Em 3, 2, 1. Prepara a câmera 2. Em 3, 2, 1. Prepara a câmera 1. Em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. Câmera 3 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 4. Câmera 4 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. Prepara a câmera 1. Vamos lá. Atenção lá 4. Câmera 4 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 2. Não queres ir mal. Em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. Em 3, 2, 1. Prepara a câmera 4. Câmera 4 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 1. Câmera 1 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 2. Prepara a câmera 3. Prepara a câmera 4. Atenção lá 3, 2. Prepara a 4. Prepara a câmera 3. 3, 2, 1. Prepara a câmera 1. Em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. Câmera 3 em 3, 2, 1. Prepara 4. Atenção lá 3. Câmera 4 em 3, 2, 1. Câmera 3 em 3, 2, 1. Prepara 1. Câmera 1 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. Câmera 3 em 3, 2,
prepara a câmera 4. Câmera 4 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 2. Em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. 3. Prepara a câmera 2. Câmera 2 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. Câmera 3 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 4. Câmera 4 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 2. Em 3, 2, 1. Prepara a câmera 1. Atenção ao 3. Câmera 1 em 3, 2, 1. Câmera 3 em 3, 2, 1. Prepara a câmera 3. 2, 2, atenção ao 2. Em 3, 2, 1. Prepara a câmera 4. Em 3, 2, 1. Câmera 2 em 3, 2, 1. Atenção ao vivo. E o microfone. Francisco, seja muito Tens de bem-vindo. falar só quando estiveres ali do plano. Fala um pouco acerca desta tua música que nos tocou a todos. Bom, esta música foi uma ideia que eu tive no meu quarto um dia. No início não tinha um significado muito específico, mas cada vez que eu volto a esta música, cada vez que eu ouço, tem um significado cada vez mais pessoal. 4, fecha E mais eu um gosto muito bocadinho. desta música. Nós também adorámos a tua música. Obrigado. A tua história com a música vem desde pequeno. Fala-me um pouco desta tua paixão. Onde é que surgiu? Bom, esta paixão pela música surgiu desde que eu era pequeno. O meu avô era um excelente músico, ele cantava para mim e foi daí que eu fui apanhando inspiração para conseguir fazer a minha própria música. Persegui muito a educação musical quando eu era pequeno, durante 9 anos, coisa assim. E pronto, desde até hoje que isso fica comigo. Onde é que podemos ouvir um pouco mais acerca das tuas músicas? Tens redes sociais, YouTube? A minha presença social, infelizmente, é um pouco nula, mas se as pessoas quiserem ver o que é que eu ando a fazer, é essencialmente no meu Instagram, _franciscodias__ e eu vou mostrando pequenas coisas das minhas músicas e projetos. Quero-te agradecer por este momento, a ti e à tua banda. Obrigada. Vamos trocar de equipas. E agora fiquem com o grande Rafichas. Olá, meu nome é Rafichas, tenho 17 anos, canto no género da música urbana, mas dedicado a reggaeton, música latina. Para mim a música é uma forma de expressar sentimentos, experiências vividas. Para mim a letra acompanha muito, tem muito a ver. E este caso, para mim, a música são experiências vividas. Me siento solo, soy un fugitivo del pasado. Paso con todo, pero es que con nadie me la paso. No nada sirve de escuchar, es falso te amo. Mejor vivir solamente mal acompañado. Culpable de esta vida soy. De lo bueno y de lo malo sabe Dios. Yo soy mi futuro también en el hoy. Yo del pasado para estar donde estoy hoy. El culpable de esta vida soy. De lo bueno y de lo malo sabe Dios. Yo soy mi futuro también en el hoy. Huyo del pasado para estar donde estoy. Sea FZ, a los lados hay envidia. Maleante te mirara, si eres bueno van a ignorar. Nadie se preocupara, ni el amor en que creía. Nada para siempre y lo bueno acaba. Pedí por ti a ti mal, solucionaste como hicieron el Qatar. Ya yo soy Portugal, salí latino y me alejo de todo lo que me hicieron mal. Cuando me levante de esta vida, me mirarán hasta en la tarima. Culpable de esta vida soy. De lo bueno y de lo malo sabe Dios. Yo soy mi futuro también en el hoy. Yo del pasado para estar donde estoy. El
Features, seja muito bem-vindo. Muito obrigado. Fala um pouco acerca da tua música. Pronto, esta música quer retratar sobre o nosso passado. Toda a gente tem um passado, seja bom, seja mau. Nós não podemos... desculpa. Não nos podemos apegar àquelas coisas, àqueles sentimentos, aquelas lembranças, porque já pertencem ao passado, já não pertencem ao agora. E toda a gente sabe que isso faz mal, não é? Pronto, isso, mais que tudo, quando nós estamos sozinhos, aquelas lembranças sempre vêm ter connosco. E pronto, é mais que tudo o que eu quero falar, minha música. Quem é o teu DJ? O meu DJ é o meu guitarrista, fogo. É o guitarrista Tiago. Tiago. Também enganar, é o Tiago, sim. É muito bom guitarrista, muito bom produtor. Sinceramente, um dos melhores que eu conheço até agora. E vamos fazer uma música com a banda do Francisco, dentro de pouco também. Pronto, nada mais a dizer. E onde é que as pessoas podem ver um pouco mais das tuas músicas, das redes sociais, YouTube? Pronto, onde as pessoas podem encontrar é em todo lado, como já tinhas referido, aquelas e também outras, temos o SoundCloud também, por exemplo. Temos em todas as plataformas, é só procurarem Features e vão encontrar logo as músicas, vão me encontrar logo, sem dúvidas disso, que me vão encontrar. Outra coisa, o teu futuro, onde é que pensas em atuar? Quais são assim, os teus grandes objetivos como artista? Grandes objetivos como artista, pronto, toda a gente sabe que gosto muito dos artistas, pronto, posso bater hoje como posso bater amanhã. E aquilo que eu quero o meu objetivo é todos são anfiteatros ou arenas, pronto, e se tudo ficar cheio, é o meu objetivo, é mesmo cantar com meus ídolos também, cantar com qualquer pessoa do mundo, ser internacional, é mesmo, eu vejo-me em todo lado e isso está a acontecer, tenta acontecer mesmo, sem dúvidas. E nós, a Soundcheck, acreditamos que irás conseguir. Quero-te agradecer por esta presença. Obrigado. E agora, fiquem com Wable Scat. Chamo-me Wable Scat. Faço música há 9 anos. Faço música pelo fato de eu gostar de transmitir a minha vivência, de querer compartilhar as minhas emoções. Quero transmitir que é possível conquistar os seus sonhos. Só tem que fazer o esforço necessário para conseguir chegar a qualquer lugar. Atenção, câmera 3, em 3, 2, 1. Atenção, câmera 1. Sim, sim. Esta vida é complicada. Atenção, câmera 1. Em 3, 2, 1. Come on, bro. Eu disse os manos porque tu que ganho que a vida trouxe e não merece. Por pouco matam comida na mesa, família com fome eu que vejo. São funcionários muitos maltratados, horas de trabalho e pouco tempo. Limpando merda de gente ingrata e no final do mês chega mamacita de pele branca, por onde passa não tenho paz. Mamacita com muita grana, casa de branco pra mim tanto faz. Por onde canto, por onde ganho, por onde passo quero liberdade. Por onde canto, por onde ganho, por onde passo quero liberdade. Na casa do gueto do povo, não sei onde estou. De tanta estratégia do jogo, e tu cria fogo. Os cegos que ficam calados, eles sabem tudo. Eles escondem tudo. Povo, papel e de surdo. Putos, tudo mal criado, sei. Eu não sei a vibe. Muito esforço, passado agarrei. Mas tem falsidade. De todo o povo, muito já passei. Triste realidade. Verdade, falo, vivo que errei. Câmera 3, em 3, 2, 1. Madrugada não Câmera mais, 2. estou com Rose. Festas em grandes tentações, fazem a noite. Que trabalho não é sorte. Mamacita de pele branca, por onde passa não tenho paz. Mamacita com muita grana, casa de branco pra mim tanto faz. Por onde canto, por onde ganho, por onde passo quero liberdade. Por onde canto, por onde ganho, por onde passo quero Câmera liberdade. 2, em 3, 2. Atenção, câmera 3. Atenção, câmera 3. Atenção, câmera 3. Em 3, 2, 1. Atenção, câmera 2. Câmera 2, em 3, 2 começa a subir 2, e 2. 1.
pivô. Wabel Scott, bem-vindo. Que energia Obrigado. que trouxeste aqui. Fala-me um pouco acerca desta tua música. Fiz esta música num momento muito difícil da minha vida e basicamente tinha acabado com a minha ex-namorada. Entretanto, fiz uma sessão no estúdio e foi algo que nem eu esperava, literalmente saiu. Saiu muito bem. Muito obrigado. A tua história com a música vem de onde? Desde criança eu sempre gostei de música, sempre escutei música, mas nunca pensei que poderia fazer música. Entretanto, com o passar do tempo, fui aproveitando das coisas que eu tinha à disposição e fui criando música, fui me interessando mesmo no investimento musical. Depois disso, deixei que as coisas acontecessem naturalmente. Onde é que podemos ouvir um pouco mais das tuas músicas? Tens redes sociais ou YouTube? As minhas músicas estão em todas as plataformas, mas quem quer mais saber das músicas que provavelmente irei lançar futuramente, é só entrar, acessar o meu canal do YouTube, que lá tem músicas que ainda não lancei em todas as plataformas. Tu tens feito grandes músicas com grandes duetos e hoje trazes mais um, não é? Senhoras e senhores, com vocês, Wabel Scott e Type Lonely! E 2 no ar. Não. Deixa mais. Isso vai ter que subir. Atenção, câmera 3. Câmera 3 em 3. Amor, te falei, sou uma presa. Destino diz-me que não interessa. Com o mundo não tive a certeza. Segui caminho com promessa. Mesmo com tudo, não fico contente. A vida pôs-me em dois mundos diferentes. Faltava amor e segui em frente. Pelo caminho não deixei descendentes. Pedi nesta live, tô acordado. A cada passo tenho machucado. Bitch nesta life, don't you fuck with me. Bitch nesta vibe, don't you fuck with me. So please, don't let me down. Don't let me down. You know what I did to you. I said I could hold your back. Let me breathe like in the past. In the past, looks like depression is developed again. It's like a knife in my chest and I know it. When my spirit go, make me blessed. And all of these hoes make me stressed. And I know I'm not alone. For the long ride, I've been gone. It's okay, I'll be fine. Fuck you, and all the lies. And all the lies. Acabo machucado no teu voo. Eu disse, baby, não me fales, eu quero baixo. Porque na vida do meu time e não volto atrás. Me duvidaste do meu canto, eu faço muito mais. Não quero saber onde vais. Responsabilidade é minha. O que fazes na minha vida? Portanto, baby, não me ligas. Passo de longe, ilumina a estrada. Reflito sobre o que faço, só digo vai. A tua vida não se encaixa na minha vibe. Repito o canto e não me canso, digo demais. Bitch nesta live tô acordado. A cada passo tenho machucado. Bitch nesta live don't you fuck with me. Bitch nesta vibe don't you fuck with me. Passado se tornou-se aprendizado. Disseres que dormi lá no passado. Bitch nesta live don't you fuck with me. Bitch nesta vibe don't you fuck with me. Atenção, câmera 2. Entra a pivô. Don't Let Me é o nome desta grande música. Como é que surgiu esta junção? Basicamente surgiu mesmo no tempo exato onde que tanto eu, meu colega, 3 e 4 pica retorno. tínhamos acabado de sair de um relacionamento. Foi um tempo difícil para nós os dois. Qual é mais ou menos o significado desta música? O que é que quiseram transmitir com ela?
esta música, o significado foi o amor incorrespondido. Ambos nós estávamos destroçados, estávamos um bocado tristes com situações e juntámos e fizemos esta música. Foi uma grande música. Irão fazer mais duetos juntos? Claro, com certeza. Futuramente. Eu quero agradecer muito a vossa presença aqui no Soundcheck. Muito obrigada. Obrigada. Obrigado. Obrigada, DJ. Lima, tem cuidado agora com o Eu dancei, e eu cantei, eu diverti-me muito e tenho a certeza que aí em casa vocês também se divertiram. Quero agradecer a vossa presença e estarem aqui a assistir-nos. Nós voltamos muito brevemente. Obrigada. Ok, lança.